Olá pessoal, tudo bem com vocês? Bom, espero que sim. Hoje eu tô aqui pra gravar mais um vídeo pra vocês. E dessa vez eu vim gravar um vídeo, já que os meus outros vídeos até que fizeram tanto sucesso, eu decidi fazer esse vídeo. Tanto pra consertar uma confusãozinha que eu fiz no último vídeo, caso você não assistiu, eu vou deixar aqui nos cards ou na tela em algum lugar. E tanto pra responder perguntas que não foram respondidas nos outros vídeos, perguntas frequentes que todo mundo que vai fazer tech tem pelo menos uma dessas dúvidas. E se sua pergunta não foi respondida, só deixar aqui no comentário que eu ou outra pessoa vai responder pra você assim que der. Então vamos lá. Bom, a primeira pergunta que, tipo, muita gente pergunta e foi exatamente a confusão do meu último vídeo é se cai inglês na tech. Porque eu acabei falando por algum motivo que cai inglês, sendo que não cai, gente, fica tranquilo, não cai inglês, cai todas as outras matérias, isso eu tenho certeza, mas inglês não cai. Eu falei assim, do nada, foi sem querer, tá gente, me desculpem. Português, geografia, história, matemática, física, química, biologia, todas essas, mas inglês não cai. A próxima pergunta é como funciona a demanda, porque tem muita gente me perguntando assim: ai, minha demanda é 3,6, isso é alto? Ai, minha demanda é tal, isso é alto? A demanda é o número de alunos por vaga. Por exemplo, se sua ETEC tem 40 vagas e 135 alunos, você divide e vai dar o número da sua demanda. Por exemplo, se for 3,6, tem 3, quase 4 alunos por vaga, entendeu? Então você tem que ser melhor que esses 4 para pegar uma vaga, é isso. Assim, normalmente as demandas mais altas é 4,4, 4,5 pra cima. E as mais baixas é 3,3, 3,9. 3,9 acho que não. 3,6, acho que assim é mais baixa, entendeu? Então fiquem tranquilos. A próxima pergunta é quando começam os cursos. Porque tem muita gente que pergunta assim: ah, os cursos são nos 3 anos, os cursos são 1 ano, o curso é quando começa e tal. Eu, na minha ETEC, eu faço ETIM, que é o curso junto com as matérias comuns. Então ele é do primeiro ao terceiro ano, todos os anos de curso, de matérias vão mudando com os anos. Mas me disseram, não sei se é verdade, tá gente, procurei, mas eu não tenho certeza pra falar pra vocês. Falaram que o curso, quando você faz só o curso, começa no segundo ano, tá? Não é no primeiro, é no segundo. Porque ele não contém as matérias, é só o curso mesmo, então não vai ter matérias normais. Então tome muito cuidado também pra se inscrever, porque às vezes você pode acabar se inscrevendo só pro curso e não pro ETIM. Eu posso fazer a prova só pra testar? Sim, gente, você pode fazer a prova caso você esteja no oitavo ano ou no nono mesmo, mas você não quer entrar, você só quer saber como que funciona. Você pode fazer a prova sossegado, porque você não vai tirar a vaga de ninguém. Se você não se inscrever, vão chamar o próximo da lista, normal, tá? Então fique tranquilo que você não vai tirar a vaga de ninguém, você pode testar, tá tudo certo. Outra pergunta que eu tinha essa dúvida é se podia comer durante a prova da ETEC. Se podia comer lá na sala, né? Porque são 4 horas de prova, se não me engano. Mas enfim, pode sim comer na sala, tá? Pelo menos eu comi um pingo de ouro e um todinho, então pode comer na sala, né, gente? Todo mundo passa fome, desculpa, não é tão rígido assim também não. E outra pergunta é se pode ir no banheiro. Sim, pode ir no banheiro, vai ter uma moça lá, você fala assim: moça, eu quero ir no banheiro. Aí vai estar uma moça na porta te observando, ver o que você vai fazer, se você não vai ver nada e tal. E aí você volta e fica tudo de boas. A outra pergunta que também me fazem é: Anne, se eu não gostar do curso, eu posso trocar? Olha, na minha ETEC funciona assim. Se você quer trocar de curso, é um pouquinho mais complicado. Mas tem gente que sai do curso porque não gostou e vai só fazer ETEC normal, que na minha escola tem. É, isso daí eu vou responder outra pergunta. Mas você, se tiver vaga, se tiver menos de 40 alunos, você pode entrar. Eu acho, eu nunca tentei. Mas trocar de curso em outra ETEC ou nessa mesma ETEC, você tem que fazer as vagas remanescentes, que é uma prova diferente da prova da ETEC, que é pra você conseguir entrar no segundo ano ou no primeiro mesmo em outro curso. Em outro curso, entendeu? Então você não pode simplesmente: ah, não gostei, vou trocar amanhã. Não é assim que funciona, tá? É um pouquinho mais complicado. A prova da ETEC difícil? Gente, depende muito do que você aprendeu na escola. Depende, tipo, muito, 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 varia muito. Pra mim, foi uma prova até que fácil, porque, tipo, minha escola era boa, eu aprendi a maioria das coisas que tava lá. Mas tem gente que não aprende tudo que tá na prova, então é um pouquinho mais complicado. Por isso que eu falo sempre que tem que revisar, tem que estudar, principalmente se você... Por exemplo, tem gente que eu conheço que no nono ano não tinha química, física. É sempre bom estudar, dar uma estudada a mais, dar uma revisada em matérias que caem na ETEC, porque nunca se sabe se vai ter uma coisa que você aprendeu na escola ou não. Então isso depende muito, muito, muito do seu estudo, do seu ensino, da sua escola.
A próxima perguntinha, a ETEC é difícil? A ETEC em si? Gente, depende muito também, é outra coisa que depende, tipo, muito. Porque tem ETECs, por incrível que pareça, não são todas iguais. Tem ETECs que são mais fáceis e tem ETECs que são um pouco mais complexos, mais difíceis. Mas isso, gente, varia também de você. Se você se dedicar, com certeza vai ser fácil. Não é uma coisa muito complexa, assim, de outro mundo. É uma coisa, se você se dedicar, você consegue fazer de boas. Então também depende muito da ETEC. Eu não posso responder essa pergunta assim. Outra pergunta, como funcionam as notas da ETEC? Você já deve saber que as notas da ETEC não funcionam como as escolas normais. Tem escola que tem letras também, mas são um pouco diferentes. A ETEC tem 4 notas. A nota mais baixa é o I. Aí tem o R, aí o B e o MB, que é a nota mais alta. O I é como você, se você tivesse tirado uma nota vermelha. O R é uma nota regular, assim, não é nem boa nem ruim. O B é quando você foi boa, mas não atingiu o limite. E o MB é quando você atingiu a nota máxima, obviamente. E, gente, é muito complexo isso, porque você tem que ir bem em todos os bimestres. Por exemplo, na minha escola era de... É 0 a 10 a nota, então você tinha que atingir 24 pontos nos 4 bimestres. Se você não atingiu, por exemplo, se você fez 10, 10, 10, você já atingiu no último bimestre, você não precisa ir tão bem pra conseguir passar. Na ETEC não, se você tirar MB, MB, MB e I no final, você pode até repetir de ano por causa desse I no último bimestre. Você tem que ficar de recuperação, não é tão simples assim. Porque isso significa que você caiu de desempenho, entendeu? Eu acho que não é em todas as ETECs assim, mas na minha é assim, pelo menos. A próxima pergunta é: eu só posso entrar na ETEC se quero fazer algum curso? Gente, não. Existem ETECs que você pode entrar só pra fazer as matérias comuns, as matérias normais, português, inglês, aquelas de sempre. Tem gente que entra pra fazer o curso normal e depois... O curso normal não, a ETEC normal, ensino médio normal. E depois faz o curso à noite ou em outro período. Mas você também pode fazer só as matérias normais e não precisar fazer curso nenhum. Outra pergunta que me fazem é se a prova vai ser no mesmo lugar que você vai estudar. Por exemplo, eu escolhi a ETEC de São Paulo, então eu vou fazer a prova na ETEC de São Paulo. Não, gente, a prova da ETEC que você vai fazer a provinha lá vai ser num local próximo à sua casa. Eu acho que é por proximidade, porque, tipo, a ETEC que me colocaram pra fazer prova era meio que perto da minha casa, mas eu não sei se é exatamente isso. Pode ser que sim, pode ser que não. Mas nunca é no mesmo lugar, pelo menos pra mim não foi. Agora, se a sua ETEC que você vai estudar for perto da sua casa, quem sabe você não faz a prova nela mesmo, né? Bom, gente, então eu acho que foram isso as perguntas assim que eu mais escuto. Se eu te ajudei, deixa o like. Se eu não te ajudei, deixa o comentário aí no que você mais precisa de ajuda, que eu te respondo com todo carinho. Eu sempre respondo todo mundo, o máximo que eu posso. Se eu não te responder algum comentário, desculpa, porque eu não vi, porque eu sempre respondo todos os comentários. Mas enfim, muito obrigada por assistir. Deixa seu like, se inscreve aqui pra mais vídeos como esse. Comenta um vídeo que você quer. Então é isso. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!